Assim que ele saiu do hospital, ele voltou direto pros jogos. Dormindo no colinho da Tá Dana. roncando, mas eu tô ouvindo ela roncar. Como pude fazer isso com ela, Walt? Não importa, mas o sistema dele... Ele fez funcionar. Tá roncando no colinho da Dani. Nós temos o dinheiro, os jogos acabaram. Mas temos o dinheiro. Ixi, Maria, coisa mais bonita. Roncando no colinho da Dani. Está nos 7 dígitos. Eu não tô acreditando nisso. Fazer o quê? Eu me saí bem. Marie, aceite esse dinheiro. Use-o